Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletir. E a nossa reflexão de hoje é sobre o ensinamento do lápis. Conta a historinha que um menino observava sua avó escrevendo uma carta. A certa altura, perguntou: "Você está contando uma que aconteceu conosco? Por acaso é sobre mim?" A avó interrompeu o que estava fazendo, sorriu e disse: "O que estou escrevendo tem a ver com você, é verdade. Entretanto, mais importante que as palavras e o lápis que eu estou usando, gostaria que você fosse como ele quando crescer." Intrigado, o menino olhou para o lápis, não viu nada de especial e disse: "Mas ele é igual a todos os que eu já vi na minha vida." A avó respondeu: "Tudo depende do modo como você enxerga as coisas. Ele tem 5 qualidades que, se conseguir adquiri-las, será uma pessoa em paz com o mundo. A primeira delas: você pode fazer grandes coisas, mas não deve esquecer que existe uma mão que guia os seus passos. Essa mão nós chamamos de Deus, e ele deve conduzi-lo sempre em direção à sua vontade. A segunda qualidade é: de vez em quando, é preciso parar o que estou redigindo e usar o apontador. Isso faz com que o lápis sofra um pouco, mas no final ele estará mais afiado. Portanto, saiba suportar algumas dores, porque elas farão de você uma pessoa melhor." A terceira qualidade: o lápis permite que usemos borracha para apagar o que estava errado. Compreenda que corrigir uma coisa que fizemos não é necessariamente ruim, mas pode ser importante para nos manter na caminhada da justiça de Deus. Quarta qualidade: diz que o que realmente importa no lápis não é a forma exterior ou a maneira do qual é feito o lápis, mas o grafite que está por dentro. Portanto, cuide sempre daquilo que acontece no seu interior. Finalmente, a quinta qualidade: o lápis sempre deixa uma marca. Mesmo de modo, saiba que tudo que fizer na vida deixará traço. Por essa razão, procure estar consciente de cada ação que executar. Essa historinha é de um autor desconhecido. Essa reflexão nos ensina a estarmos mais vigilantes em tudo em que fizermos. Não nos esqueçamos que quem dirige a nossa vida é o nosso Criador, Deus, de amor e de misericórdia. E como espírito imortal que somos, recebemos esse corpo que deve ser cuidado com muito carinho e consciência, para que o grafite, o espírito, cumpra o seu papel em cada existência, que são importantes oportunidades de evolução, para chegarmos até aquele que nos dirige, que é Deus. Que possamos refletir sobre isso, sobre essa historinha, e seguirmos esse ensinamento dos lápis. Gratidão a todos. Fiquem com Deus, amo vocês, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Até lá.